passou a questionar o que estou fazendo aqui. De onde venho, pra onde vou? Eu não entendo como tudo se formou. Tudo é tão perfeito aqui, pra do nada existir. Sem propósito ou função pra mim, mas há uma explicação para toda perfeição. Há um Deus criador, detalhista, um artista e construtor, arquiteto do universo que formou com suas mãos. Tudo fez pra você. Do nada existir, sem propósito ou função pra mim, mas há uma explicação para toda perfeição.